da televisão, na equipa principal do Porto. Estava a pensar também para o Jânio, na viagem dos Açores, e no desafio, na feira, na terça-feira, com o Porto Sporting de Lá, na Portugal, que é um dos grandes clubes da Portugal, no Palmeiras. O Porto tem um gol distribuído, com seis poderes, e iniciais com quatro gols. Mas o coletivo acabou de ser o Valdez com 3 gols, o António Leia também com 3, sendo que depois deles foram pedir 7 metros. Mas a história do Porto, nesta primeira parte, também passou muito pelo contrário. 5 minutos a dilema. Podemos perfeitamente enfrentar todos os 30 minutos que seguem nesta segunda parte. Estamos alinhados.